Paz e bem, salve Maria Imaculada, que bom que você está conosco, que bom que você clicou aqui neste vídeo, que Deus abençoe muito a sua vida, a sua família. Quero te convidar para se inscrever no canal e ativar o sininho, deixar um like, um gostei aqui no vídeo e o seu comentário. Deus abençoe, salve Maria Imaculada. E vamos então agora acompanhar o salmo do dia de hoje. E também a primeira leitura. A primeira leitura é a leitura do livro do profeta Jeremias, capítulo 2, versículos 1 a 3, 7, 8 e 12 e 13. A palavra do Senhor foi-me dirigida dizendo: vai e grita aos ouvidos de Jerusalém. Isto diz o Senhor: lembro-me de ti, da afeição da jovem, do amor da noiva, de quando me seguias no deserto, numa terra inculta. Israel, consagrado ao Senhor, era como as primícias de sua colheita. Todos os que dele comiam pecavam, males caíam sobre eles, diz o Senhor. Eu vos introduzi numa terra de pomares, para que gozasseis de seus melhores produtos, mas apenas chegados, contaminastes o país e tornastes abominável minha herança. Os sacerdotes nem perguntaram onde está o Senhor. Os versados na lei não me reconheceram e os chefes do povo voltaram-me as costas. Os profetas profetizaram em nome de Baal e correram atrás de coisas que para nada servem. Ó céus, espantai-vos diante disso, enchei-vos de grande horror, diz o Senhor. Dois pecados cometeu o meu povo: abandonou-me a mim, fonte de água viva, e preferiu cavar cisternas, cisternas defeituosas que não podem reter água. Palavra do Senhor, graças a Deus. O salmo do dia de hoje é o Salmo 35. Em vós está a fonte da vida, ó Senhor. Vosso amor chega aos céus, ó Senhor. Chega às nuvens e a vossa verdade. Como as altas montanhas eternas, é a vossa justiça, Senhor. Em vós está a fonte da vida, ó Senhor. Quão preciosa é, Senhor, vossa graça. Eis que os filhos dos homens se abrigam sob a sombra das asas de Deus. Na abundância de vossa morada, eles vêm saciar-se de bens. Vós lhes dais de beber água viva na torrente das vossas delícias. Em vós está a fonte da vida, ó Senhor. Pois em vós está a fonte da vida, e em vossa luz contemplamos a luz. Conservai aos fiéis vossa graça, e aos retos a vossa justiça. Em vós está a fonte da vida, ó Senhor. E você curtiu o vídeo? Este conteúdo te fez bem, te agradou? Então não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho, curtir o vídeo, deixar um gostei, um like e coloque nos comentários aqui os seus pedidos, as suas orações, porque vamos rezar por você e pela sua família. Salve Maria Imaculada, Deus abençoe!